É, pessoal, eu tô aqui com o senhor. Seu João. O senhor tá quantos anos, seu João? Seu João Pinto, tá quantos anos, senhor? Graças a Deus, completei 80. 80 anos. Já tô com 80 anos e 4 meses. É, o sítio aqui é o sítio São João, não é isso? É, sítio Santo Antônio. Santo Antônio, aliás, sítio Santo Antônio, que fica na divisa, né, de Senharó com Belo Jardim. É a estradinha que a gente tá aqui, é quem faz essa divisão. Tem a igrejinha. E ele, a gente tava conversando antes que tem, contando uma história sobre essa região nossa aqui, que já vem da época dos seus avós, seus pais, né, que já contavam da existência de quê? O que é que a gente tinha aqui na região? O que a gente tinha? Tinha escravo, tinha... Era escravo, eu não alcancei, não. Agora que na escravidão a gente já via. Uhum. Mas antes tinha escravo mesmo, aqueles escravos, né? Antigamente. Uhum. Então, aí... A igreja de Ginipapo foi feita pelos escravos. Também, né? Então essa região toda, e aqui era uma espécie de quilombo, que eles ficavam por aqui. O senhor falou de uma toca, que tem onde é essa toca? É aí no Imbé. No Imbé. Sítio Imbé, quer dizer, lá tem uma toca onde os escravos se escondiam. Ah, os índios, né? Os índios e os escravos, né? Era os escravos. E tem até uma pedra que tem um letreiro, que nunca desmanchou. Lá também, no Imbé. No Imbé. São inscrições rupestres, né? Que tem lá no sítio Imbé. Mas quanto tempo o senhor mora aqui? A mesma idade que tem, 80 anos. 80 anos, mas nasceu aqui. Nasci aí na comunidade, né? Nasci aí no São João. Aqui no São João. Bem aí nessa estrada aí. Uhum. Sítio São João. É isso. A gente veio aqui, né, pra a gente estar tá fazendo esse levantamento, é, o prefeito Heraldo querendo mostrar Senharó, né, é, no sentido de saber que Senharó tem uma cultura, Senharó tem uma história, né, e essa história ela passa exatamente, né, passa pela época dos índios, passa pela época dos escravos, né, e a gente quer exatamente mostrar esses cantinhos, né, como o sítio São João e tantos outros sítios, né, que é, tem uma história que deve ser contada. Possivelmente, através dessas histórias, a gente vai estar, né, trazendo pessoas de fora, turistas, para conhecer essa mesma história. E lá nessa loca de pedra que o senhor falou, lá no Imbé, né, onde tem essas inscrições, né? Ali em cima, né? Onde tem essas inscrições. Aí nesse fundo de serra, eu mesmo já fui visitar essa funa. Certo, é a funa do Imbé. Do Guanduz. Dos Guanduz, né? É. Funa dos Guanduz, lá no sítio Imbé. É. Pegado com o sítio Imbé. Pronto, então... Agora que essa furna, ela vai quase dentro de uma serra assim. Sim. Que ela anda como daqui mais longe do que nessa igreja. Certo. Por dentro. Eu mesmo entrei nela. Certo. Eu e muitos. Olha, tem uns negócios que eu não posso nem dizer direito como é. Porque não... Uma sala assim, uma sala certo. De casa. Uhum. Bem feito. Uma coisa que foi bem feita mesmo. Foi a natureza que fez, só pode ser bem feito, né? Com certeza. E pra cá, pra cruzar, agora teve canto que eu não entrei, não. Foi, né? Com medo. Teve medo mesmo. Tá vendo? Tem uma... Silicona velha aí. Sim, pega. Aí pega, né? Acaba, aí, fica meio. Acaba lá pra dentro. Fica meio assustado, né? Eu digo, a gente umas lanternazinhas, mas nem resto não fazia. A gente vendo, né, pela visão, certo. Vendo que aquilo foi um negócio interessante mesmo. Uhum. Vê gente até do Recife, olhar essa funa lá, que o pessoalzinho que tinha negócio de. Era dos índios, né? Tinha ouro, tinha isso, tudo, né? Mas é mas isso aí era para enganar o interesse deles. Interesse deles. Para ver se tinha, né? Sabe se tinha, mas não tinha nada. O que Zé Amorim ali em Chucuru com a negócio de lâmpada elétrica, né? Descobriram uma salamanta que não tem. Bem enorme, enorme. É. Descobriram alguma coisa, né? É, descobriram. É. Aí. Bora, João Vitor! Foi. O que aconteceu foi isso. E aí, no, em Eros tem. Foi pegado um. Eu conheci o
o amigo. Domingo. Chamava Domingo Preto. Domingo Preto. É. Ele morou muito bem aí na Serra de Pra cá. E foi pegado nessas capoeiras por aí afora. Tá vendo? Ah, dentro de capoeira. Tá vendo? E era um antigo escravo, Domingo Preto. Era. Não é? E minha avó. Minha bisavó falava minha mãe. Foi pegada no Ibepa, aquele mundo. Então, sua bisavó também era escrava. É, então, o senhor é descendente de escravo. É. Então, com certeza, então a gente confirma que essa região aqui tinha escravo, porque ele, ó, o avô dele era escravo. Tá vendo? Então, é isso que a gente vem em busca dessa história. Eu quero agradecer ao senhor. Né? Como é o nome da senhora? Dona Maria do Carmo. Dona Maria do Carmo. Quero a senhora também, pela atenção, viu, que deu pra gente. E muito obrigado por tudo, viu? O senhor já senta aqui um pouquinho. O senhor já especulou assim, ginipapo? Bem, já, a gente vem de lá. Senta aqui um pouquinho. Aí deram muita informação lá, né? Isso, senta aí. Por isso que a gente tá aqui, né? Que é pra o pessoal conhecer a senhora também, né? Então, concluindo aqui, Dona... Maria do Carmo. Dona Maria do Carmo e seu... João Pinto, da Silva. Gente, a gente tá aqui, ó. É no sítio Santo Antônio, não é isso? É. É um dos pontos mais altos que a gente tem aqui da região. Visitando. Aqui tá a igrejinha, vou mostrar para vocês. Tá? E ali em cima, segundo o senhor Antônio, a gente tem, no sítio Imbé, a gente tem as funas. Funa de quê? A funa dos quandus. Dos quandus, né? É. É, os quantus, nós temos quantus e guandus. Guandus é o feijão. Né? Que é o feijão, guandu. Sinto guanduz. É, que é o feijão, né? Tem uma espécie de feijão. Guandu. Né? Guandu, né? Guandu. É guandu, né? Guandu. Feijão. É. Guandu. É isso. Pronto, a gente vai dar uma olhada também nessas funas. É. A gente quer agradecer ao senhor. Gente, a gente tá aqui, Sítio Santo Antônio. Vamos até então lá na funa pra gente também ver e fazer ver esse relato que ele fez sobre essa gruta que temos aqui. Valeu, daqui a pouco a gente volta com outra.